bem, meus amigos, o mesmo muito obrigado à Ribeirinhas TV, ao nosso amigo José Vieira, por ser um grande promotor deste grande evento do Festival das Concertinas de Mouquinho. Por isso, à Ribeirinhas TV, muita saúde e sempre em frente! A 6ª edição do Festival de Concertinas de Mouquinho aconteceu no dia 19 de maio, no lugar de Mouquinho, e contou com a participação de mais de 500 tocadores, vindos de todo Portugal, tendo como padrinho deste evento Ruizinho de Penacova. Mais de 5 mil pessoas passaram pelo recinto de festas desta associação para assistirem às diversas atuações dos 23 grupos convidados. Estamos aqui mais uma vez numa festa de família. É o sexto festival, e olha, é deixar andar a malta, está aqui à prova à vista. Este ano, mas com mais tempo. Ora bem, eu é sempre tempo contado. Já viemos da Suíça, desta noite, na nossa migração. Hoje à tarde estamos por aqui, à noite vamos aqui para perto, vamos aqui para Avelange de Caminho, lá também lá para uma festa à noite. Mas pronto, estamos aqui, é costume, é tradição, é obrigatório, está aqui... A prova à vista está a manter, pode-se preservar e continuar a preservar nossas tradições. Opa, e olha, eu não preciso fazer muita coisa, simplesmente me sinto privilegiado a continuar a ser o padrinho aqui deste grande evento. E olha, está na mão da nossa gente, o povo, eles não fazem disto vida, e eles manifestam-se como grandes campeões de tocadores e cantadores, e isso para mim é um privilégio. É, de facto, o cansaço deste trabalho... É visível no nosso físico, que dá um bocado de trabalho, mas no fundo é positivo e é justo, correto. E a gente orgulha-se, mais uma vez, temos aqui um recinto cheio de gente, com artistas já conhecidos a nível social. Este ano vamos ter muito mais artistas aqui. Este ano é o ano que temos mais grupos, temos 23 grupos. Temos dois palcos e conseguimos, embora tendo um evento aqui grande no concelho, que é a Expo Florestal, que cortou, mas quem gosta das concertinas trocou a Expo Florestal por nós. É que sente-se, obviamente, menos gente, mas temos aqui milhares de pessoas. Continua a ter aqui pelo menos 3 ou 4 pessoas. Ainda está a gente a chegar, como se pode ver, os carros estão a chegar, há carros ainda que estão a chegar, e vamos ver no fim do dia faremos o balanço do evento. Tivemos mais gente nos almoços, servimos mais de 300 refeições, dando para ano, de facto, a logística também cresceu. As empresas que têm apoiado este evento olham para ele, aqui numa aldeia é um palco recheado de artistas, digno de se ver, e daí nós, de ano para ano, não queremos ser melhores que os outros, nem diferentes, mas fazermos as coisas bem feitas, isso é que é o mais importante.